Cadê a mamãe? Cadê? Ih, a mãe sumiu, filho. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe, filho? Ué? Cadê a mamãe, filho? Cadê? Cadê a mamãe, filho? Cadê a mamãe? Tá aí, mamãe? Não, não tá não, pai. Cadê? Filho, filho. Olha lá, olha lá, olha lá, filho. Filho, filho. Filho. Olha lá, olha lá. Ah, tô. Tô. Olha a mágica do Elcio. Fala, bom dia, vó. Não. Dá um beijo pra ela. Tudo bem. Fala, bom dia. Não. Não acordei. Não acordou? Você tá dormindo? Sim. Deixa eu ver. Tanque. O que que você ganhou? O brinquedo. O brinquedo de quem? De a criança. E o outro? Qual o outro você ganhou? A taquita tão. Fala, vem brincar. Vem brincar. Cueca. Fala, oi, pai. Olá, pai. Olha o que eu achei. Olha o que eu achei. Que tanto primo. Fala, adorei os brinquedos. Adorei os brinquedos. Gostei as roupas também. Eu gostei a roupa também. Um beijo. Imita ela, como é que ela fez? Faz? Olha, mãe, olha meu pé. Olha. Um pequeno acidente. Um pequeno acidente de percurso. Voltamos com a programação mais tarde. Tá bom. Foi tarde. Não, mamãe. Vai. Fala, bom trabalho. Bom trabalho. Até mais tarde. Até mais tarde. Um beijinho. Um beijinho. Desce essa cara. Desce essa cara. Aí, tia Luísa, aprendeu a fazer a pombinha. Faz a pombinha. Olha pra mamãe. Ah. Volta a mão, benzinho. Não. Vamos. Tá não. Vapo. O que é isso? Eu encomendo pra você. É pausante? Isso. É pausante voar? Pode. Tudo este? Cuidado pra não cair. Tá bom. Oi, Joanque. Olá. Olha o Joanque. O que tem aí dentro? Tio. E o cachorro. E você pode botar a senha. Você pode mudar a senha. Abre aí pra mim, ver o que tem dentro. Não, você tem que mudar a senha. Ah, olha, tem muito dinheiro. Oh.
que nós vamos comprar? Que não faço pra nada com o cheiro. Passei 1 reais. E aí? E aí, acende você e essa doce. Achei que você picou 1 real. E acende você assim, ó. Assim, assim. Assim, você pegou 1 cheiro. E você ganhou. Opa, não, rapaz. Opa, tá precisando, né? Gostou? O que você tá fazendo? Pombinho. Pombinho.